Thank you.
Ah, a porra me queimar é com recurso. Me queimar é com recurso. A casa isso tudo. Não. Vai, eu vou ter que sair minha sobrinha. Mentira. Aí, ó, pessoal. É o chamado. A pizzaria é onde eu vou. Oi, bandido! Arrasa, Valdeci! Que mulher desgraçada é essa? Eu disse que ela ia me matar do coração com esse diabo. Dá uma aí, por cima da gente, banda burra. É música universal, pô. Música você desafia, né? Você desafia pra todo mundo. Vocês estão com errado, se você não vai errar. Mas pra apresentação, eu vim da porta, você tem que entender que eu não gosto. Thank you.
Thank you.